E aí pessoal, tudo bem? Hoje eu vou mostrar para vocês um site gratuito que faz marca d'água em sua foto. Uma marca d'água serve para diversos propósitos, desde proteger seus direitos autorais até promover a sua marca. Ao adicionar uma marca d'água em sua foto, torna muito difícil para outras pessoas copiarem ou usarem sua imagem sem a permissão. Este recurso é muito utilizado para quem trabalha online, tem um produto exclusivo e não deseja que a sua foto seja copiada. Vou mostrar agora através do site iLoveMG como criar a sua marca d'água de forma fácil. Vou deixar o link também na descrição e ao acessar o site, você vai clicar neste link aqui. Watermark Image, é só selecionar. Agora vai encontrar a imagem na qual deseja utilizar de fundo. Vou clicar aqui. Agora vou escolher uma imagem apenas de exemplo para deixar de fundo. Você vai escolher a imagem do seu produto ou a imagem que desejar. Selecionou, vai clicar em abrir. E prontinho, a minha imagem de fundo já foi carregada. Você tem duas opções de marca d'água, através de uma imagem ou através de um texto. Caso queira colocar um texto, é só selecionar aqui, Edit Text. E vai digitar aqui o seu texto. Geralmente uma marca d'água vem com transparência. Então vou selecionar o meu texto, vou aumentar, clicando aqui nesta aba. Vou deixar em negrito. E temos aqui um botãozinho Opacity. Está 100%, ou seja, sem nenhuma transparência. Se quiser, é só arrastar para a esquerda e ele vai ficando cada vez mais transparente. Se desejar, pode também alterar a cor do texto clicando aqui. Está branco, vou alterar para cinza. Selecionou, clica aqui embaixo. E pronto. Pode clicar fora e arrastar o seu texto para onde desejar. Agora eu vou ensinar como utilizar uma imagem em cima da outra. Vou apagar o meu texto, é só selecionar e clicar aqui. Prontinho, apaguei o meu texto, vou incluir agora a minha imagem. É só clicar em Add Image. Estou aqui na pastinha de imagens do canal Dicas Online Grátis. Repare, ao passar o mouse em cima dessa imagem, está mostrando arquivo PNG. O que significa arquivo PNG? São arquivos sem fundo. Se você tiver um logotipo e ele não estiver no formato PNG, não vai dar para deixar o seu logotipo sem o fundo. Caso um designer tenha feito o seu, pede para ele enviar no formato PNG sem o fundo. Vou selecionar e clicar em abrir. Então está aqui o meu logotipo, vou aumentar. E reparem que ele está recortado sem o fundo. Caso o seu logotipo não esteja recortado, eu já fiz um vídeo ensinando como fazer isto passo a passo. Vou deixar no final, ok? Então é só esperar o final do vídeo e assistir como recortar o fundo do seu logo. Se ele não estivesse em PNG, a parte de trás estaria branca. Então agora que eu importei o meu logo, vou criar a transparência da marca d'água. É só selecionar e escolher este botãozinho aqui. Opacidade está 100%, ou seja, não tem nenhuma opacidade. Então vou aqui para a esquerda. Quanto menor, mais transparência em seu logotipo. Você pode deixar aqui no cantinho. Pode colocar no meio. Aonde desejar. Se você quiser criar marca d'água em mais de uma foto, é só clicar aqui no sinal de mais. Vai escolher uma nova foto, como por exemplo esta, e clicar em abrir. É só arrastar agora o seu logotipo aonde desejar. Temos então aqui a primeira foto, vou descer a barra de rolagem. Se quiser selecionar a primeira, é só clicar aqui. Coloquei então marca d'água em duas fotos diferentes. Se você deseja apenas utilizar uma, pode excluir clicando no xizinho. Então agora a marca d'água ficou apenas em uma imagem. Para salvar,
é só clicar aqui embaixo no botão em azul, Watermark Images. Prontinho, a sua marca d'água já foi feita e o download já iniciou e já finalizou. Se você não sabe aonde foi parar a sua imagem, acesse o Windows Explorer, que é este botãozinho aqui, e procure uma pasta que se chama Downloads. O seu arquivo está lá. Se você deseja editar esta imagem criada, temos algumas opções aqui, como por exemplo, comprimir imagem, pode também reduzir a imagem, rotacionar, pode cortar ou converter o seu arquivo para JPG. Como eu já finalizei o meu, vou acessar a pasta Downloads dentro da pasta Windows Explorer. Então olha só como ficou a minha imagem com uma marca d'água em cima. Repare que tem transparência e o meu logotipo também foi recortado em volta. Lembrando que se seu logotipo não estiver em PNG, ele não terá o fundo recortado, ok? E para você que deseja aprender a editar imagens de forma fácil e gratuita online, temos vários vídeos aqui no canal, ok? E se curtiu, deixa o seu like, inscreva-se no canal. Muito obrigado e até mais. Tchau, tchau! Lembrando que temos o site dicasonlinegratis.com.br. Todo o conteúdo fica lá armazenado, é só acessar. E se você gosta do conteúdo do canal e deseja ajudar, é só clicar aqui embaixo em Seja Membro. E se ficou alguma dúvida do vídeo, pode deixar aqui abaixo o seu comentário que eu respondo a todos. Se curtiu, deixa o seu like, inscreva-se no canal. Muito obrigado e até mais. Tchau, tchau!